Era uma vez uma menina que gostava de contar, contar e contar. Hoje vamos contar uma história muito conhecida no folclore de Bonito, no Rio Grande do Sul. Uma mistura de lenda, realidade e mistério. Chega a confundir-se quando o assunto é Senhorzinho. Considerado um homem santo por seus seguidores, a história do Mestre Divino remete ao ano de 1944, quando este senhor de longas barbas, olhos e cabelos claros apareceu na região. Quer saber mais? Então assiste aí! A lenda conta que em Bonito havia um frei que nos anos 30 pregava ensinamentos religiosos pela região. Ele era um curandeiro pequeno, mudo, benzia, curava e se comunicava mesmo sem dispor de voz. O frei quase não era visto e se alimentava de frutas, mandioca, peixe e mel, do qual carregava sempre um frasco e molhava os lábios constantemente. Durante suas peregrinações pela região, construiu várias cruzes de madeira, que deixou fincadas por onde passava. Dizem que Senhorzinho teria prendido uma cobra gigante em um grande buraco de um dos morros da cidade, selando com uma de suas cruzes. Se a mesma for descoberta e retirada, a cobra sairá e poderá devorar os moradores da cidade, caso as pessoas não cuidem bem da natureza. Alguns moradores interpretam isto como um aviso aos gananciosos, que visam apenas o lucro, sem se preocupar com a fragilidade do meio ambiente de Bonito. Ele desapareceu sem deixar vestígios, mas sua presença foi marcada pelas obras que fez, pelas cruzes e a capela que construiu. Em 12 de outubro, ocorrem procissões à Capela do Senhorzinho, próxima ao Rio Mimoso, em Bonito, onde ainda está guardada uma de suas cruzes, objeto de adoração dos seus devotos. Agora, depois dessa história de fé, que tal uma curiosidade? Uma superlua acontece quando a lua cheia está mais próxima do planeta que o normal, fazendo-a aparecer maior para quem está observando da Terra. A última superlua aconteceu em 16 de outubro, mas a maior e mais brilhante superlua acontecerá agora em novembro. A última vez que a superlua se aproximou tanto da Terra foi em janeiro de 1948, época e que a maioria da população mundial nem tinha nascido. Para quem contemplou essa noite linda de lua cheia, está de parabéns, pois a próxima vez que a lua vai ficar tão perto assim da Terra será em novembro de 2034. Com exceção do eclipse da superlua de 2015, não houve e nem haverá por muito tempo uma lua cheia tão especial. E você, gostou da lenda de hoje? Eu espero que sim, pois foi feita com muito carinho para você aí de casa. E se você quer ver a sua lenda preferida ser retratada aqui no nosso programa, é só enviar sua sugestão para lendashistorias@hotmail.com ou ligar para o telefone aí no vídeo. Um hiper mega beijo para você. Tchau, tchau!